crime contra o meio ambiente, abuso contra animais, artigo 32 da lei do Código Penal. Avenida 30, bairro Vila Operária, próximo também ali da região do Lago Azul. A hora do fato, no último dia 2 de agosto, portanto, há 3 dias atrás, por volta das 9 da noite. Hora da comunicação, na denúncia, aqui na delegacia do plantão, ontem, 7:05 da noite, a Guarda Civil Municipal, que tem uma patrulha de proteção aos animais, esteve aqui na delegacia do plantão, os guardas civis municipais, apresentando a ocorrência. A princípio, é um casal acusado, uma autora de 38 anos e um rapaz de 28 anos. No local dos fatos, eu vou repetir, hein? Avenida 30, bairro Vila Operária, próximo do Lago Azul. A Guarda Civil Municipal encontrou 6 cães, 6 cachorros, meia dúzia, sendo 4 cachorros que estavam em situação de fome. E 6 cães ali no local, sendo 2 filhotes. Eu sei que o horário de manhã agora, no comecinho da manhã, é um horário, o pessoal está tomando café da manhã, ouvindo o radinho, ouvindo o nosso informativo de polícia. É até complicado falar uma situação dessa. Mas 2 filhotes de cachorros foram comidos por cães adultos que estavam com fome. Uma cadela entrou em óbito. Guarda Civil Municipal, na ocasião, na hora do fato, encontrou uma panela de arroz em cima do fogão e o casal tinha ido até uma igreja. E só tinha isso para dar para os cachorros, arroz, que foi encontrado numa panela no fogão. É crime contra o meio ambiente, abuso contra animais, artigo 32 da lei do Código Penal. Agora, esse casal vai ser averiguado pela DIG, Delegacia de Investigações Gerais, a Polícia Civil aqui do Rio Claro.